Olá, meus amores. Hoje vamos dar início à casinha da Barbie. Vou começar pelo banheiro, pois como tudo é reciclado, eu tenho que encaixar o que vai bem, né? E o que tem no momento. Olha só. O processo é lento, gente, mas te garanto que vai ficar top a casinha da Barbie. Olha só como já tá o banheiro. Eu fiz com caixa de pizza, certo? Caixa de pizza. Cobri com guardanapo e papel de presente. Uma parede foi de guardanapo e a outra de papel de presente. Certo? Que ficou assim. E a banheira e a torneirinha. A torneirinha eu fiz com uma tampa desse sabonete aqui. Essa tampa de sabonete é um sabonete íntimo, higiene íntima. E a banheira, deixa eu mostrar para vocês a banheira, eu fiz com essas bandejinhas aqui. Essas bandejinhas que vem carne. Aqui na Itália vem carne dentro. Se não tiver essas bandejinhas, pode fazer também com caixa de leite, tá? Use a criatividade de vocês. E para colar a torneirinha, eu usei um pedacinho de emborrachado. E usei a super bonde, tá, gente? Não deixe seu filho fazer sozinho, que é perigoso, né? Pronto. Damos início ao banheiro, tá? Vamos começar devagar. E a porta eu fiz com a caixa que veio a boneca, com a parte da caixa, a porta, tá vendo? Ainda não colei, falta colar. Portinha do banheiro, ó. Processo é lento, gente. Mas vai ficar muito bonito. Pronto, aqui tá o banheiro e a banheira. Certo? Depois vamos decorando ele pouco a pouco. Foi feito com a caixa de pizza, tá vendo? Fui colando ela, fui grampeando. Pronto, aqui já tá o nosso banheiro. Voltei a ser criança, gente. Enquanto eu faço as peças. Também brinco e é muito divertido. Façam com seus filhos, sobrinhos, amiguinhos, filho de suas amigas. E repasse também para suas amigas que têm filhas. Minha filha está amando. Mas tem um detalhe muito importante, gente. Vai ter peças que são pequenas. Eu faço, mas não dou para minha filha brincar. Minha filha tem 3 anos, tenho medo dela ingerir. Como, por exemplo, esse bolinho que eu fiz, o bolinho pudim. Olha só. Levou uma perolazinha pequenininha que eu pintei de esmalte, ó, e eu acho muito perigoso. Ela pode pegar, né? Criança muito curiosa, pode pegar e botar na boca. Se vocês quiserem aprender também o bolinho pudim para bonecas, Barbie e outras bonecas, e a mesinha que eu fiz também, a mesinha com cadeiras. Pode acompanhar aí no vídeo. Tem na playlist, tem o vídeo, os vídeos que é Mundo das Bonecas. Pronto, tem tudo. Vou começar pouco a pouco. Eu vou fazendo conforme os materiais que eu tenho. Vai se encaixando nas coisas que eu quero, nos móveis, certo? Eu vou começar agora pelo. Fiz essa mesinha, fiz o pudim, o bolo, agora o banheiro. E pretendo, depois do banheiro, fazer o quarto, que vai ser o quarto com suíte, né? Pretendo, vai depender, gente, do material que tenho. Eu vou juntando, olha só a bagunça. Ó, tá vendo ali, ó? Eu vou juntando e vou olhando que vai se encaixando no que eu quero. Tá vendo? O processo é lento, mas vamos fazer. Olha só. Tá uma bagunça, gente, aqui. Tem um monte de coisa. Olha só. Que é tanta coisa ali. Que bagunça. Tá vendo? Tudo pra fazer a casinha da Barbie. Tá uma bagunça aqui. Meu marido, quando entra aqui, fica louco. Quer jogar tudo fora e eu tomo a frente. Mas é assim mesmo, né? Como eu tenho pouco tempo agora, que minha filha ficava na escola tempo integral, agora não tá mais. Aí pronto. Aí tenho pouco tempo para fazer. Mas conforme vai dando tempo de eu fazer, eu vou fazendo. Viu? Eu espero terminar logo. Sou muito, muito apressadinha. Quando eu quero fazer uma coisa, eu quero logo. Mas já que eu não tenho muito tempo e também tem que se encaixar os materiais, né, para ficar bonitinho. Paciência. E assim. Para começar a fazer a casinha, gente,
Tem que juntar, né? Juntar, como eu mostrei aqui, juntar muita coisa, depois ver o que vai se encaixando, né? E usar a criatividade. Olha só, tudo isso, né? Como eu tinha mostrado. Se não for inscrito no meu canal, gente, se inscreva no canal, tá? Meu canal tem um pouco de tudo, mas o foco é reciclagem. E agora, como eu iniciei essa linda etapa, que é a casinha da Barbie, que é tudo reciclado, vai ser tudo reciclado. Às vezes só que eu acrescento alguma coisa, né? Compro um esmalte para pintar uma peça. Isso, né? Para dar mais um detalhe mais bonitinho. Mas é tudo reciclado mesmo. Tudo reciclado. Não percam de acompanhar, gente. Se gostou, dá um like, comentem aí embaixo. Diga o que vocês gostariam que eu fizesse primeiro, que eu vou tentar antecipar, sempre olhando os materiais que eu tenho aqui, né? Sempre olhando, ver se encaixa bem, né? Ver se fica legal. Conto com a presença de vocês aqui no meu canal, certo, meus amores? Beijo e até as próximas novidades. Tchau, tchau!